Olá, boa noite, bem-vindos a mais uma edição do Cidadania ao Vivo para todo o Estado. Porque desde 2008, todas as escolas brasileiras são obrigadas por lei a ensinar a sociologia e a filosofia no ensino médio. Ou seja, são 7 anos do ensino dessas disciplinas nas escolas. E quais os avanços que foram percebidos, quais os desafios que ainda se impõem? Este é o tema do Cidadania de hoje e nós, para discutir esse assunto, nós estamos recebendo o professor de filosofia da PUC, professor Sérgio Augusto Sardi, e a professora de sociologia da URGS, professora Célia Carinhato. No começo do programa a gente ressalta, você pode participar através da nossa página no facebook.com/cidadaniatve. Vai lá, curte a nossa página. Fique acompanhando todos os assuntos que são discutidos aqui. Tem os links também para acompanhar os programas. Perdeu algum programa? Vai lá na nossa página no Facebook, depois de curtir. Aí encontre todos os assuntos que são apresentados aqui, alguma entrevista que queira rever. Está tudo ali na nossa página. A gente está mostrando aí. Também tem os endereços, as dicas que são dadas aqui no programa. Você pode encontrar aí na página. Se preferir, você pode ligar para nós através do telefone 3230-1530. Professores, boa noite, bem-vindos. Boa noite. Ao boa noite. Programa. O professor Sardi já estava até, né, comentando que a filosofia não é só no ensino médio, desde pequeno a gente tem as questões filosóficas. Mas que avanços, o que significou a volta dessas disciplinas, na opinião de vocês, para o currículo das escolas? Porque durante um longo período, praticamente 2 gerações, foi desde 71, né, que foram retiradas do currículo. O que, para vocês, representou a volta dessas disciplinas? Eu penso que é um ganho enorme para a democracia, para a cidadania, para a construção de sentido nas nossas vidas, porque a filosofia não é apenas mais uma disciplina, mas é uma forma de perceber a realidade, de lidar com a própria vida, de reconstruir pensamentos de modo crítico, reflexivo, cuidadoso, criterioso, mas ao mesmo tempo criativo. Criativo a tal ponto que possibilidades inusitadas ao pensar e ao viver podem se apresentar como condições de possibilidade para uma vida mais intensa, mais feliz e ao mesmo tempo mais participativa em termos sociais. E a sociologia da mesma forma, né? Sim, convergindo com essa ideia de a possibilidade de uma formação que permita uma participação mais ativa na sociedade, numa sociedade também que contribua para uma sociedade mais democrática, num indivíduo que tem autoria, né, nos seus modos de participação, porque ele vai, por meio desses conhecimentos com os quais nós vamos trabalhando na escola, e ele vai analisando e problematizando a realidade, ele vai podendo atuar criticamente, vai podendo atuar no sentido da construção de uma sociedade melhor para si e para os outros. Então, tem um sentido muito prático ao estudo da sociologia, me parece, assim como da filosofia. Talvez o que a gente tenha que distinguir aí é um pouco a coisa de que a sociologia, estando num campo mais da ciência, trabalhe com alguns métodos diferentes da Sim, filosofia, mas muitas questões em comum. Sim. Muitas Nós temos em comum. Em comum a reflexão sobre o sentido do humano e da vida. Claro, né? Da nossa responsabilidade humana, inclusive, diante da vida. Da vida do planeta, inclusive. Com certeza. Considerando os animais, a biosfera e a própria humanidade como um projeto de futuro. Porque não é apenas a humanidade pensada no hoje, mas a humanidade pensada como um projeto para as crianças que estão nascendo, as quais herdarão um mundo que nós deixaremos para ela e que desejamos a elas um mundo melhor. Eu penso que a filosofia e a sociologia se encontram nesta conexão entre reflexão sobre a interioridade e ação na exterioridade. Uhum. Reflexão sobre a exterioridade e ação na interioridade. Esses dois movimentos. Professor, durante muito tempo que não teve esses ensinos, professores, professora Célia também, que esses ensinos assim, estiveram afastados do currículo, né, se falou de uma geração pouco crítica. Uhum. Vocês notam isso? Vocês acham que depois, nesses 7 anos agora, se pode realmente formar cidadãos mais críticos com a vinda dessas disciplinas?
É interessante como a criticidade não depende exclusivamente das escolas. Eu sou da geração de 70, de 80, né? Aqueles que tiveram a reforma de ensino ainda, né? Que teve aquela reforma de ensino que baniu até o ginasial e coisa. Porém, foi uma geração extremamente ativa. Exato. Né? Foi exatamente a geração que acaba estando na passagem entre o regime militar e a reintrodução da democracia no nosso país. Uhum. Lembro muito bem ainda do movimento Diretas Já, em toda a participação popular nesse período, e creio que tudo isso que se conquistou em termos de sabedoria popular e de vontade de luta e de mudança, de algum modo permanece até hoje, né? Sim. Está no clandestinamente incluído claro. No pensamento contemporâneo. Claro. Embora se tenha até perdido alguns elementos desse afã, deste desejo sobre alguns aspectos. Porém, nos tornamos mais criteriosos. Conseguimos construir vias alternativas de ação. E isso também é um ganho. E essa participação aí nesses movimentos também, eu acho, que enfatizam, que dão força, né? A esses a esses professores que estão dando aula hoje em relação sim. a esses alunos. Uhum. Passa a questão da sociologia. Então, do meu ponto de vista, sim, eu concordo. Não é a escola a única responsável pela formação de indivíduos críticos, participativos, propositivos. Agora, no caso desse espaço que nós temos enquanto áreas de conhecimento, sociologia e filosofia na escola, e especialmente trabalhando com jovens, é um espaço privilegiado. E a própria estrutura da escola e o tempo que esses jovens dedicam, né, junto ao trabalho escolar, ele precisa ser muito bem aproveitado para a vida dessas pessoas, né, para o cotidiano dessas pessoas. E penso que filosofia e sociologia oferecem essa oportunidade, né? Então, nós vivemos tempos de transformações culturais importantes, né, de participação política, especificamente na nossa sociedade, e temos tanto a avançar quanto a compreensões e a formas de agir no sentido de produzir uma convivência pública que seja adequada para o conjunto, né, e para a diversidade de segmentos da sociedade, que é importante sempre sinalizar, a sociologia sempre nos lembra, é uma sociedade extremamente excludente a nossa, a sociedade brasileira, né, em vários sentidos, socioeconômicos, culturais. Então, penso que o espaço da disciplina de sociologia e de filosofia também contribui enormemente para a gente avançar no sentido de que essas pessoas assumam posições, sujeitos nas relações sociais, tá como certo. Sujeitos. Só vou pedir pausa um pouquinho agora, porque agora já é o momento de a gente conferir os destaques do jornal, da segunda edição do Jornal da TVE, que vai logo mais, às 7h30, depois do Cidadania. E quem vai nos trazer as informações? O Leandro Olegário, que já está por aqui. Ele vai nos dizer dos destaques de hoje. Boa noite, Olegário. Boa noite, Helena. Boa noite a todos. E no Dia da Dança e do Ruído, a gente faz um convite para você. Que tal contemplar o silêncio e a beleza plástica do corpo humano? É o que você confere no programa de hoje. E a gente também vai mostrar que, na véspera de encerrar o prazo para entrega da declaração de imposto de renda, a gente vai também dar dicas para o preenchimento correto da declaração. E outro destaque é uma parceria entre a Prefeitura de Porto Alegre e o Fundo das Nações Unidas para a Infância e Adolescência, que tenta conter o avanço da AIDS entre os jovens da capital. Eu espero vocês às 7h30 da noite. Até logo. Daqui a pouco, então, todas as informações desta tarde, do dia de hoje, na segunda edição do Jornal da TVE. O Olegário falou sobre a declaração do imposto de renda que termina amanhã. E agora nós vamos conferir a dica de hoje sobre como fazer a declaração do imposto de renda nesta parceria com a Receita Federal. Vamos acompanhar. Bom, depois a gente acompanha, então, com mais detalhes, as informações da Receita Federal sobre a declaração do Imposto de Renda, que termina amanhã o prazo, também tem informações durante o nosso jornal. Mas vamos continuar discutindo a questão. Voltamos agora? Então tá, então vamos de novo, vamos acompanhar agora as dicas. Olá!
Está começando mais um TV Receita Responde. E nós vamos falar sobre a Declaração de Imposto de Renda 2015, pessoa física. Nós fomos às ruas para tirar as dúvidas dos contribuintes sobre o tema. Bom, agora vamos à pergunta do contribuinte. Quais são as formas de declarar o imposto de renda? Existe mais de uma opção? Certo. O contribuinte pode entregar a sua declaração de imposto de renda com o uso de computador, utilizando o programa gerador da declaração, PGD, relativo ao exercício de 2015, disponível no site da Receita Federal. Após o preenchimento, a declaração deve ser apresentada pela internet mediante a utilização do programa de transmissão ReceitaNet, também disponível para download no site da Receita. E a segunda forma é mediante acesso ao serviço Declaração IRPF 2015 online, disponível no atendimento virtual, também no site da Receita Federal. E por fim, o contribuinte também poderá preencher e entregar sua declaração utilizando dispositivos móveis como tablets e smartphones, mediante a utilização do serviço Fazer Declaração, presente no aplicativo App IRPF, disponível para sistema Android e iOS. É importante lembrar que há algumas hipóteses que impedem o contribuinte de efetuar a sua declaração pelo atendimento virtual ou utilizando o aplicativo App IRPF. Cabe então ao contribuinte consultar no site da Receita Federal se ele se enquadra em alguma das hipóteses listadas. Se for o caso, o contribuinte deverá efetuar sua declaração usando o computador pelo programa gerador da declaração, PGD. Durante o período de entrega da declaração, do dia 2 de março até o dia 30 de abril, a Receita Federal só receberá as declarações pela internet. E agora vamos para a próxima pergunta. Estou preocupado que não declarei no ano passado. E agora, o que eu faço? Ok. A Receita Federal disponibiliza em seu site os programas relativos aos exercícios anteriores. Cabe ao contribuinte baixar o programa do ano correspondente à sua declaração. Vá até a opção Download de Programas, clique em Programas para você, siga as orientações para download e efetue a sua declaração. Assista aos demais vídeos da série sobre Imposto de Renda à Pessoa Física e tire suas dúvidas. Mais informações você encontra também no site da Receita Federal, www.receita.fazenda.gov.br. Até o próximo programa. Tchau. E nós voltamos ao vivo com Cidadania, que hoje está discutindo o ensino da sociologia e da filosofia nas escolas, os avanços que são permitidos por este ensino através dessas disciplinas e também os desafios que ainda são impostos. Estamos recebendo hoje o professor Sérgio Augusto Sardi, professor de filosofia da PUC, e a professora Célia Carinhato, professora de sociologia da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Os desafios que são impostos a essa geração, porque vocês formam os professores, né? Quem vai dar aula e ter o contato com as crianças. O professor Sardi já tem aqui, depois nós vamos falar mais também do seu texto da filosofia, que está tão acessível às crianças já de bem pouca idade. Mas o que move, que curiosidade que tem esse aluno hoje, que desafio que é para formar esses jovens? Certo. Eu penso que na formação dos professores de filosofia, que trabalharão com os jovens e crianças, o importante é que eles captem o sentido do filosofar, mais do que da filosofia enquanto conteúdo em si. Uhum. Deste modo de pensar sobre todas as questões, sobre si mesmo, sobre a própria vida, que é um pensar criativo e criterioso e, ao mesmo tempo, um pensar que rompe certas barreiras, ele é problematizador. O filosofar, ele é espontâneo na nossa vida. O filosofar não surge de uma disciplina ou de um livro, ele surge das questões fundamentais que todos, por serem humanos, de algum modo se põem no decorrer da sua existência. E desde criança essas questões são colocadas. Neste livro, exato, que é utilizado sim. Em algumas escolas... Deixa eu mostrar o livro aqui, deixa eu ver, mostro aqui para o João. Pode ir falando, professor. Ele, questões, indagações fundamentais, existenciais das crianças são reportadas e, ao mesmo tempo, também caminhos para o equacionamento dessas questões, já que são questões decisivas na nossa existência. Belíssima. Por exemplo,
O que afinal, qual é o sentido da minha existência? O que eu faço aqui no mundo? Das minhas relações humanas? A importância ou não em ser, de algum modo, alguém que possa ter ser virtuoso, ter boas relações com os outros, exercer algum tipo de responsabilidade social. Então, questões sobre a temporalidade, sobre as relações humanas, sobre a amizade, sobre o amor, sobre tantos outros aspectos, nosso cuidado com o meio ambiente, sobre as relações entre as gerações. São sempre questões que, de algum modo, perpassam nossa existência, eles orientam nossas vidas. Dependendo das perguntas que fazemos, teremos boas respostas. Dependendo das respostas que fazemos, teremos, então, uma orientação com sentido na nossa existência. E, além disso, há também a Olimpíada de Filosofia, tanto com crianças quanto com jovens. Vamos falar da Olimpíada daqui a pouquinho, deixa eu só passar para a professora Célia para a gente se seguir nesse caminho também. O foco, a curiosidade, o que move o jovem de hoje nessas questões sociais, das questões das ciências sociais? Sim, com certeza a disciplina de sociologia no ensino médio, ela tem problematizado vários temas que são importantes no cotidiano desses alunos, desses jovens. Então, temas como direitos humanos, como diversidade cultural, né? Sistema político, são temas importantes a partir dos quais se desenvolve o conhecimento, evidentemente que tem origem nessas áreas de sociologia, antropologia e ciência política, mas não no sentido de aulas e de formação de professores conteudistas para trabalhar com alunos no ensino médio dessa forma. Não, nos subsidiamos desses elementos que são fundamentais, mas para discutir problemas concretos, para desvendar elementos da realidade que, na verdade, nós naturalizamos no dia a dia, na medida em que convivemos sem perceber, né, sem problematizar, sem nos darmos conta de várias contradições, problemas, né, e da complexidade que encerra cada um dos fenômenos sociais. Então, na verdade, nós pensamos que a sociologia ela precisa contribuir para a vida das pessoas no sentido da sua participação social, né? Mais autônoma, mais consciente, com mais autoria. Em junho de 2013, né, uma população inteira foi para a rua, mas muitos jovens foram para a rua e muitos tentando descolar a questão política, até principalmente político-partidária. Uhum. Né? Como é que vocês analisaram? Teve discussão, teve debate? Nas ciências sociais da UFRGS houve muito debate a esse respeito? Ah, com certeza, com certeza. Foi um momento muito importante, sim, né? Os alunos, estudantes das licenciaturas, inclusive participaram como atores e também como observadores, e nós também fomos. Foram produzidos trabalhos a esse respeito, professor? Com certeza. E nas escolas se procura discutir efetivamente aquilo que acontece na vida dos estudantes. Então, problematizar qual o sentido dessa participação, o que se busca, se vai em função do fato de que existe um grande número de pessoas gritando e se manifestando na rua, mas qual o sentido mesmo dessa manifestação, o que é que se busca, com que objetivo, né? Então, esse tipo de questão se coloca na nossa discussão, né, no sentido de que as pessoas e os nossos estudantes, os nossos jovens, consigam problematizar as suas vidas e estabelecer objetivos. Exato. E, professor Sardi, a filosofia assim, também tem muito, né, nesses questionamentos do, sim, ser social, né, das questões ambientais, das questões aí ligadas aos direitos humanos do planeta, não é só uma abstração simplesmente? Claro, o importante é que as disciplinas de filosofia e sociologia contribuam para melhorar a vida. E é sobre a vida que se reflete. Os conteúdos entram na medida em que são relevantes para essa finalidade maior. Exatamente. A introdução, ou melhor, reintrodução da filosofia e da sociologia no ensino médio e agora também no ensino fundamental, embora de modo não regulamentado por lei, mas como opções de algumas escolas, ele amplia o sentido de educação. Então, uma educação não só voltada para a formação ao mercado de trabalho, para uma formação técnica, mas uma formação humana. E, além disso, configura um papel da escola, que é um papel de incidir no meio social
E diria mais ainda, um papel de contribuir para a construção do sentido, da felicidade e da liberdade. Exatamente. Porque a compreensão dessas questões, elas têm uma incidência social gigantesca. E a escola assume esse compromisso, os professores assumem esse compromisso e todos nós, de algum modo, devemos estar pactuando com esse processo. Professora, agora sim, o que, que são essas Olimpíadas da Filosofia, então, filosóficas? Certo. E como é, desde quando elas ocorrem? Nós iniciamos as Olimpíadas de Filosofia na Faculdade de Filosofia e Ciências Humanas da PUC há 8 anos atrás, com um evento voltado a jovens de todo o estado do Rio Grande do Sul, e que envolvia um trabalho de debate nas escolas durante todo o ano letivo, configurando num evento final, foi aproximadamente sempre no mesmo de outubro. Durante esses 8 anos, outras Olimpíadas começaram a surgir, porque representantes de outros estados estiveram na nossa faculdade, como, por exemplo, a Olimpíada de Filosofia de São Paulo, que nasceu também dentro da PUC, a Olimpíada de Filosofia do Rio de Janeiro, mantivemos contato com o Uruguai, chegamos a fazer edições de Olimpíada Latino-Americana junto com os uruguaios. E aí criamos nesse contexto também a Olimpíada de Filosofia com Crianças, pelo que eu saiba é evento único no mundo. Né? E que também há representantes de outras regiões, até mesmo de Como Portugal, é que elas são desenvolvidas? Assistindo a esse processo. Como que elas são desenvolvidas? Há um tema a cada ano. Esse tema é debatido em todas as escolas, com metodologias diversas. Os professores selecionam trabalhos que foram produzidos durante esse processo. Alguns estudantes são escolhidos para representar a escola junto com esses professores. Há, então, um encontro de estudantes e professores que ocorrerá em outubro desse ano em um determinado local, sempre novo a cada ano. A Olimpíada de Filosofia com Crianças ocorrerá na Faculdade de Educação da UFRGS este ano e a Olimpíada do Rio Grande do Sul ocorrerá em Bento Gonçalves, no Colégio Sagrado Coração de Jesus. Uhum. E são crianças a partir de que idade? Olha, na Olimpíada de Filosofia com Crianças temos criança a partir de 6 anos de idade participando, embora tenhamos muitos casos de crianças com ainda menor idade participando do processo de um modo... É genial, porque as crianças são geniais. E estamos nos organizando atualmente, nacionalmente, pensando na organização de uma Olimpíada Nacional de Filosofia. A primeira reunião já está marcada para agosto, no Rio de Janeiro. E retomar o trabalho da Olimpíada Latino-Americana de Filosofia. O importante é que esse evento... Nossa, bem mobiliza todo mundo. Esse evento ele tem um caráter diferenciado. Não é competitivo. Uhum. O que diferencia as Olimpíadas que ocorrem no Brasil das Olimpíadas de Filosofia que ocorrem em qualquer outro lugar do mundo. Uhum. Ao mesmo tempo, ele é participativo, o professor é sujeito no processo, uhum. Ele não segue um regulamento esquemático, ele cria também e se objetiva, fundamentalmente, dentro desse caminho, realizar a formação de professores. Ok, nós vamos falar ainda mais, porque tem no decorrer Perfeito. Do ano. Para finalizar, então, os maiores desafios aí nessa... Certo, é preciso dizer que há avanços importantes, tanto no número de professores, quanto na carga horária, na definição de temas e conteúdos a serem abordados no currículo escolar. Há avanços muito importantes, mas há necessidade de avançarmos ainda mais. Nós ainda temos dificuldades quanto ao corpo docente, à carreira docente, né, à valorização, à infraestrutura das escolas, que são questões para além da sociologia, mas especificamente na sociologia ainda nós temos que ter muita formação continuada de professores, professores de outras áreas trabalhando com essa disciplina, e é necessário que se busque essa especificidade também para buscar essa contribuição, por exemplo, de um olhar antropológico. Eu só gostaria de acrescentar mais alguma coisa. Rapidinho. Então, nós vamos ter um evento importante, que é o 4º Encontro Nacional de Ensino de Sociologia na Educação Básica. Vai acontecer aqui no Rio Grande do Sul, vai ser na Unicinos, em julho, vai ser entre 15 e 17 de julho. É um encontro organizado pela Comissão de Educação da Sociedade Brasileira de Sociologia. Vai contar com cerca de 800 pessoas, professores de universidades, Uau. Educação Bom, eu já básica, vi o seguinte, que, eu vou ter que vocês vão ter que vir aqui mais uma vez, o professor Sardi antes de outubro, que se encerra, e a professora Célia antes de junho aí, para a gente falar especificamente desse assunto, porque o programa está encerrando.
tempo está esgotado. Muito obrigada pela presença de vocês. Vamos falar ainda sobre esses dois eventos. Cidadania fica por aqui. Agradecemos a sua companhia. Lhe desejamos uma boa noite. Amanhã tem mais. Até lá.